crise no Brasil tá grave. Não dá pra andar de nave, gasta caro, eu vou caminhar. A Volks já demitiu um monte, a GM e a Audi deu até férias coletiva. 88 bilhões Petrobras quebrou até o Ike, pegou 10 bilhões e não pode pagar. Agora acabou o champanhe, tô chorou no colo da mãe, pois paniquete não vai mais pegar. A crise tá foda e vai ficar pior ainda. Vejo a inflação subindo pouco a pouco a pouco. Até quem na eleição votou na Dilma hoje pede impeachment pra ver se acaba o sufoco. A crise tá foda e vai ficar pior ainda. Vejo a inflação subindo pouco a pouco a pouco. Até quem na eleição votou na Dilma hoje pede impeachment pra ver se vai acabar o sufoco. Oi! Oi! A crise no Brasil tá grave, não dá pra andar de nave, gasta caro, eu vou caminhar. A Volks já demitiu um monte, a GM e a Audi deu até férias coletiva. 88 bilhões do Petrobras quebrou até o Ike, pegou 10 bilhões e não pode pagar. Agora acabou o champanhe, tô chorou no colo da mãe, pois paniquete não vai mais pegar. A crise tá foda e vai ficar pior ainda. Vejo a inflação subindo pouco a pouco a pouco. Até quem na eleição votou na Dilma hoje pede impeachment pra ver se vai acabar o sufoco. A crise tá foda e vai ficar pior ainda. Vejo a inflação subindo pouco a pouco a pouco. Até quem na eleição votou na Dilma hoje pede impeachment pra ver se vai acabar o sufoco. Aproveite Fallout. O carro do ovo. Vai, cara. Você que acabou de assistir esse vídeo, se inscreve no canal e entra no nosso grupo do Face. Não precisa mais clicar na engrenagem, porque agora tá indo normalzinho. E hoje eu gostaria de mandar um abraço especial pra Belle, Isabelle, que fez aniversário terça-feira, se eu não me engano. Belle, de todo o coração, feliz aniversário. Tu é uma mina muito gente boa. Continua nos acompanhando aí. Forte beijo. Vai tomar no cu, vagabunda feia.